Fala, moçada, começando mais um Diário de um Gordo. E quem? Eu invadi o Diário de um Gordo, Fred Bola. Isso mesmo. Ele foi buscar as crianças na escola e eu estou aqui na casa dele, trabalhando, fazendo algumas coisas e olha só. Tá saindo o bolo de cenoura. Fred Bola lá. Fred Bola. Olê, olê, olê. É isso aí, fica aí. Daqui a pouco a gente volta mais com o treino de. Opa, oi não. Com o treino de improviso que a gente vai ter daqui a pouco. Uou. Aê, então agora a gente tá aqui fazendo o jogo do chapéu. Vocês estão numa loja de chapéu. Isso vocês vão entender. Você vai querer qual chapéu aqui, ó? Tem o coco, tem o clássico, Pode tem ser o Panamá. igual o seu. O clássico. Qual o seu? Esse aqui é um clássico, ó. Que é muito bonito, bem legal. Isso. Gostou? Prefiro o meu. Olha, você quer tentar o meu? Tem certeza? Certeza. Te dou? Não, eu quero aquele branco lá de cima. Aquele branco tá Qual? bom. É O o branco, coco ali em cima? O Panamá. Panamá. Esse aqui tá bom? Deixa eu ver se serve. Tá muito grande, acho que tem que ser o menor. Grande. Me devolve então, por favor. Olha, acho que eu não tenho mais nada aqui pra Moço, tem que ser decidir. do tamanho do meu, ó. Posso? Deixa eu medir aqui o tamanho. Tá. Tem uma régua aqui na parede, tem que medir. Tá. Tem uma regra. Ah, tá. Tá. Acho que eu tenho um tamanho do seu ali no armazém ali. Posso dar uma olhadinha lá? Por gentileza. Aqui em cima, tenta esse aqui. Gostou? Tem espelho aqui, ó. Deixa eu ver. E aí, gostou? Pra mim do que o O meu. meu, tem certeza? Quer provar? Não, mas eu acho que não. Um igual o teu do meu tamanho. O jeito que tentar pegar o chapéu do outro, vocês entenderam? Vocês entenderam? Foi sensacional. Winner! É, vou terminar o diário por aqui. O que você falou? Eu não sei. Beijo no coração de vocês, até amanhã e tchau! Tchau.